Coisa boa. Seguinte, vamos para a nossa primeira pauta. Especialista em dermatologia integrativa, Flá. Vou falar só Flá, não dá nem para confundir, porque as convidadas são todas Flávias. Você tem TikTok? Não tenho TikTok. Por quê? Aliás, eu tenho conta no TikTok, mas só para seguir minha filha. Só para seguir a filha. Sua filha tem quantos anos? 12. 12 aninhos. E bom mesmo, fica de olho. Tem que ficar. Fico Bem-vinda, viu? de olho. Tem que ficar. Obrigada. Você é dermatologista integrativa. Qual a diferença da dermatologista integrativa da tradicional? É boa essa pergunta, porque muitos me fazem. Na Sim. verdade, a medicina ela é uma só. O que nós temos, e quando a gente fala em integrativo, antigamente a gente falava muito do alternativo, né? Sim. Então você vem da medicina clássica e tem o estudo clássico, as matérias básicas, e com o tempo você vai sentindo. Em algumas pessoas vão tendo outras especialidades, vão se aperfeiçoando, e você vai conseguindo ter mais ferramentas para poder tratar algumas coisas que você não consegue ter respostas. Por exemplo, quando eu fui fazer minha especialidade de dermatologia dentro da especialização, muitas das doenças que eu consigo ter um outro entendimento hoje, geralmente você faz um diagnóstico muito bonito, um deles é o vitiligo, as doenças Sim, vamos falar hoje autoimunes, sobre o vitiligo. as doenças autoimunes, mas aí de repente você fala assim, mas e o que mais fazer? Ah, não tem muito jeito, a gente vai Quando a fazer. gente fala integrativo, íntegro, inteiro. A Você estuda, por gente exemplo, às vezes a integra. pessoa tem uma doença na pele, mas está relacionada com o sistema nervoso, com outras coisas, não Exatamente, é? é. Eu sei porque eu tenho, gente, uma alergia que eu tô nervosa, me coço inteira e vem da minha mãe. E aí eu comecei a observar que era sempre por causa do sistema nervoso, ou seja, a integrativa, então, ela estuda como um É, todo, quando seria você, isso? isso, quando a gente tem a abordagem do paciente, a gente vê o paciente do ponto de vista físico, mental, emocional e É o até ser, espiritual, é porque o o ser ser é completo, não tem completo, como. não. Deu uma alergia esporádica, não é isso. Não. É ele inteiro, tem que estudar ele todo, E né? até eu vou te explicar um pouquinho mais, porque isso também tem a ver com relação às doenças, né? Todo o nosso, você está falando dessa parte A neurosensorial, que é gente já como a vai entrar no gente vitiligo, comenta. tá? Mas a gente ficou curiosa para mostrar para vocês, né? Que existe a dermatologia integrativa, que é importante. É. Hoje em dia, ainda bem, tá todo mundo indo para esse lugar do ser humano inteiro, íntegro, né? É, hoje em dia está bem na pauta. Eu já trabalho com nessa linha há mais de 10 anos. E agora que está se falando cada vez mais, a gente está achando ótimo, porque a gente está aumentando o público médico, né, integrativo, que interage com essas questões do emocional, do físico, do mental e do Com certeza. espiritual também. E tem tudo a ver, né? Tem tudo a ver. Quando o embrião ele é formado, nós temos a pele originada e todos nós temos a partir dos folhetos embrionários. E um deles, que é o ectoderma, que é a parte mais superficial, dá origem à nossa derme, a nossa ectoderme, nossa parte mais superficial, que também dá origem ao sistema nervoso central. Por isso que a gente fala muitas vezes, né, sentimentos à flor da Da pele, pele, claro. sentir na própria pele, né? Ou muitas vezes você até usa assim, nossa, isso foi tão visceral, porque tem essa Eu adoro questão essa palavra, do visceral. embrião, é, porque é Muito bom. visceral, Bom, mas vem vamos de entrar no dentro. vitíligo, porque é sobre isso que a doutora veio falar hoje. O que é o vitíligo? Dentro desse contexto que a gente acabou de comentar, a gente não sabe muito bem por que que ele é causado, a causa, para a gente ter uma causa e ir lá e resolver. Não, a gente sabe que tem a ver com as questões imunológicas, que podem ou É uma não doença ser uma autoimune. doença autoimune, que pode ser ou não hereditário. Você pode ter uma genética para isso ou não. A gente até sabe que mais ou menos uns 20 a 30% da população que tem vitiligo pode ter alguém na família que também tenha, mas isso não é necessário. Não é comprovado Não é cientificamente. comprovado, mas Tá. geralmente quando você tem alguém história na família, você pô, pode ter. Eu costumo comentar que assim, do ponto de vista imunológico e genético, nós temos todos os genes lá para desencadear qualquer tipo de patologia. O importante é se você já nasceu com ele ligado ou se ao longo da tua vida você vai acionar e ligar aquele interruptor. E aí você pode começar a desencadear. E aí na questão do vitiligo, a gente também sabe que ele está muito relacionado com os traumas. Os traumas? É, Olha as isso. questões de traumas emocionais, porque Esses traumas na barriga já da mãe? já. Para quem Olha acredita, tá? isso. Isso não é um consenso dentro da linhagem médica, mas quem Tá. já está um pouco mais dentro de ver o ser como um todo, a grande maioria já compreende que sim, porque você já tem vida, o bebê já Claro que tem. Eu sente, colocava a musiquinha para né? minha filha escutar. Hoje ela nasceu, né? Ela já nasceu assim, não sei por quê, né? Eu dancei até o final, acho que ela escutava lá na barriga, Com certeza. certeza. E às vezes você chega, fala, a criança já mexe, né? Já escuta você falar, Gente, e minha não filha não vai parava. bater. E me falavam assim: olha,
pertinho de nascer, ela vai parar de mexer. Ela mexeu até os últimos segundos antes. E antecipou, não. Não antecipou, mas me mexeu o tempo inteiro. E eu dancei o tempo inteiro. Ela nasceu muito forte, eu falo que strong, né? Porque eu morava em Miami, numa academia, malhando. Malhei até o último dia. E eu lembro que um rapaz falou, olha, ela vai nascer strong. E a minha filha é muito forte. E ela deve ser feliz também, né? Uma bem criança feliz, mais bem resolvida. Muito. Essa nova geração, quando tem essa felicidade de vir de pais já mais bem resolvidos, você sente a diferença nessa nova geração. A criança sente, né? Sente. E fica mais fácil de lidar, né? Sim. E aí, aos pouquinhos, a gente tem que sempre ter uma atenção para não gerar esses traumas também que vão desencadeando ao longo do tempo. Porque, voltando na questão... A criança já nasce com vitiligo ou não? Não, geralmente não. Tá. Nunca vi. Dá mais em peles claras? Eu já vi crianças com outro tipo de doença, como o piebaldismo, que a gente chama. Como chama? Piebaldismo. O que é o piebaldismo? Já viu umas pessoas que têm uma mecha de cabelo branco? Sim, tinha um menino na minha escola que tinha. Isso não é um vitiligo, tem esse outro nome bonito. Que é uma característica, ele já nasceu com aquele gene que naquela faixa ele não tem os melanócitos, que são as células que produzem o pigmento que é a melanina. Tá. Então, quando a gente vai para o sol, a gente vai para estimular a produção do quê? Da melanina. É o que dá a cor à pele quando você nasce, você diz que fototipo você é, que, né? Até hoje em dia fala assim, a raça, né? Então, você vai caracterizar quem tem mais melanina e quem tem menos melanina. Quem tem mais melanina tem mais essa proteção da pele. Tá. Então, não tem isso de dar mais pele clara... Ou pele morena, não tem isso? Não, não tem. Vai dar, você vai tanto faz. Não tem essa estatística comprovada. O que a gente percebe é que quem tem a pele mais morena percebe mais. Porque claro, tem porque contraste. Destaca, né? O vitiligo agora, ele tá em destaque por causa da Natália do BBB. Tá todo mundo falando, né? Comentando bastante. Antigamente era pouco falado. Ainda bem que tá trazendo isso agora, trazendo, falando de uma maneira mais natural, trabalhando isso, mexendo com autoestima. Né, de todo mundo trabalhando uma nisso, pessoa que mais é bem resolvida, mais uma empoderada, bem né? Resolvida, tô vendo as certeza. Imagens que estão passando aqui e no caso dela há vários estágios, né? A gente consegue estadiar e quanto mais cedo a gente consegue fazer o diagnóstico, melhor, que a gente chama de prognóstico, que é a evolução da doença e até onde a gente consegue interferir dá nela. Dá para conter, então? Dá, mas eu preciso como, né? Uma grande, assim, eu trabalho de duas formas muito importantes. A primeira dela é trazer a consciência o porquê do vitiligo. Né, as causas, o que pode estar causando, e a gente tenta fazer com que essa doença ela desacelere, ela dê uma estabilizada, se ela não continuar a evoluir, já é um grande tratamento. E continuar tratando daquelas que já existem, a finalidade é a gente repigmentar. É possível repigmentar todo o corpo novamente. Como funciona esse tratamento? Aí tem vários, essa é a questão, porque cada indivíduo reage de uma maneira. Então, não somente o nosso tratamento, mas o que eu sinto ser mais importante, que você começou por esse ponto, que são as questões de trauma, que a grande maioria, inclusive das crianças e dos adultos, dos adolescentes que eu observo, tem essas questões de algum trauma que desencadeou a lesão. E em se tratando de pele, a gente fala que, então, eu preciso reforçar muito a consciência do meu paciente, ter uma conversa muito franca e indireta, para ajudá-lo a identificar onde aquilo pode ter começado. É importante você trazer isso à consciência. Aí ele tendo a consciência do que pode ter desencadeado. E às vezes o paciente já te diz, olha, doutor, isso foi depois que meus pais se separaram. Isso foi depois então que meu marido causa faleceu. Emocional. Ou isso foi depois que meus pais diziam que eu era muito sujo, que eu não gostava de tomar banho. E gente, palavra tem tanto poder, é né? É um ataque. Por isso que a gente tem que ter muito cabeça fria, tem. Né? Você que tá pensando aí em ser mamãe, em ser papai. É uma grande responsabilidade, porque tudo que você fala tem um peso enorme na construção daquele ser humaninho. Então você muito. Tem que estar preparada para isso, não é simplesmente, todo mundo, gente, quero ser mãe, quero ser pai. É um trabalho árduo, maravilhoso, mas é um trabalho ali diário. Porque nunca você tem que educar quando está tudo tranquilo. Não, né? E educar muitas vezes você precisa dizer não, como diz uma amiga é psicóloga. Não sei dizer não. Colocar é limites, se for por moldura. A criança muito precisa de moldura, ela precisa de rotina, mas com amorosidade. Com sim. Amorosidade. Quem tem vitiligo pode ficar exposto ao sol? Sim e não, aí depende. Por exemplo, no caso dessas lesões de pele que estão aparecendo, as lesões elas podem começar numa única região, a gente chama de unilateral ou localizada. Tem um lugar que começa, não? Não, depende muito de cada pessoa. Então, vai depender de onde começou, se ela é unilateral ou se ela vai avançando e pode se tornar bilateral, ou se ela já começa bilateral e generalizar.
Isso é muito realmente individual, tanto que o tratamento também é individualizado. Não existe uma fórmula de bolo que funciona às vezes para um, não funciona para outro. Mas um dos tratamentos que eu tenho mais experiência e eu gosto é a fototerapia. É com a própria luz do sol, não precisa ser exatamente com um aparelho, que existe um equipamento específico, existem tipos de lasers também que a gente pode estar associando com o tratamento. Sim. Mas a luz do sol é muito importante, só que assim, quem tem vitiligo tem a pele muito mais sensível, ela não tem essa proteção, então ela está muito mais exposta a ter queimaduras. E as Entendi. Queimaduras são graves, tem queimadura, mancha, faz lesão, ferida. Então, dependendo principalmente da área exposta, você não vai poder ficar se bronzeando à vontade. Né? Como uma pessoa que não tem essa questão do vitiligo. Agora, eu uso o sol do meio-dia por 5 a 10 minutos, até às vezes eu começo com um ou dois, dependendo da lesão e do tamanho dela, como tratamento para estimular a pigmentação. É, o horário do meio-dia. Inclusive, esse horário do meio-dia de 10 a 20 minutos é o melhor horário que a gente absorve a vitamina D. O horário do almoço seria o horário melhor. Tem que ser na parte da barriga, tem que estar o braço, porque cada um fala uma coisa, né, para poder absorver, ou não tem nada não, a ver? Qualquer área do corpo. Qualquer área do corpo, só 10 que o que, que a gente fala? Como as meninas estão mais preocupadas com a estética, tem as questões dos melasmas e das manchas, a gente fala, então protege mais o rosto e deixa o corpo. Ah. Então, 5, 10, 20 minutos no dia a dia, para quem não tem vitiligo, tá ótimo, porque nós temos uma quantidade de eritema mínimo. Você pode, que a pele aguenta, é o vermelhidão. Começou a ficar vermelhinho, você já está no ponto ou passando do ponto. Então, entre 20 minutos e 30 minutos, dependendo de quem tem mais melanina ou menos, ou mais branquinho, mais moreninho, pode ficar um pouquinho mais no sol, sem filtro solar até. Mas a gente não pode generalizar, a dermato não pode falar, olha, vai para o sol sem filtro. Não é isso. Isso depende é com também, consciência. Né? Depende de cada pele, cada ser humano, cada indivíduo. Depois que foi exposto a Natália, o vitiligo, tudo, tem aumentado a procura? Tem. As pessoas estão vendo que tem outras pessoas iguais, né? Está tirando isso um pouco é o estigma, porque mexe muito com a autoestima. É uma outra via do tratamento, né? Essa questão, às vezes, psicológica, psiquiátrica, porque tem pessoas que vão à depressão. Não saem de casa, começam a se esconder, tem síndrome do pânico, e tá ajudando, né? Essa exposição da Natália, achei tão importante. Muito. Eu acho que é para isso, né? Muito. Que a gente da comunicação, da arte, da TV, tem que trazer, né? Essa naturalidade, esse diferencial, trabalhar com mais leveza mesmo. Tudo o que acontece na vida da gente, a forma que a gente nasce, tudo tem uma explicação, né? Um sentido. E você, já que você tocou nisso, também é importante comentar sobre o preconceito. Sim. Porque não é contagioso. Então, na hora de uma vaga de emprego, né? Foi ótimo isso, porque ela está exposta no ambiente para um público, sim, né? No Brasil todo, até no mundo. E ela tem uma área bem extensa, ela não tem um pouquinho, ela tem o corpo todo. Ela já deve ter se submetido a muitos tratamentos frustrantes até. E isso mexe muito com a autoestima, com o amor próprio e leva essas questões todas, doenças psiquiátricas, psicológicas. E foi muito bacana esse incentivo. Então, não é contagioso, não passa de um para o outro. Né? Agora, mas quanto mais cedo você for tratar, mais eficaz pode ser o tratamento. É, né? Mais eficaz pode ser o tratamento. Bom. Flávia McLoth, muito obrigada. Seus contatos, volte para falar de melasmas, de outros... As coceiras, já quando a gente sim, fica nervosa, vou adorar, vai ansiosa, ser um prazer. Estou precisando. Vai ser um prazer. Inclusive, faz parte desse propósito, que eu acredito muito em você trazer a consciência. Quanto mais você tem consciência do que acontece com você, mais fácil de tratar, a relação ao médico, né? Paciente. Eu e aí a mágica acontece e você vai conseguindo tratar. Obrigada, viu? Resolver o problema. Muito obrigada. Suas redes sociais. É flaviamacluf.dermato no Instagram. E tem o meu site, que é www.angeloskincare, que é o nome da clínica, .com.br. Angeloskincare é diferente. Obrigada, viu? Intervalo, minha gente! Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já com mais Pop em Dia para vocês.